Bernardo, nosso São João é onde, Bernardo? No Canadá! Uhul! Isso! No Canadá! Feliz São João, Feliz meu São povo! João, meu povo! Vem, mãe, vem! Beijo! Oi, gente, tudo jóia? Hoje eu estou aqui na cozinha, por quê? Hoje é dia 23 de junho e hoje é véspera de São João no Brasil. E eu, como uma boa nordestina que sou, não poderia deixar de comemorar essa data, porque pra mim ela é fantástica, pra mim é a melhor época do ano. Eu adoro a comida, eu adoro a música, eu adoro o ritmo, eu adoro os trajes, né? O xadrez, a chita, eu adoro a fogueira, eu adoro os fogos, tudo isso pra mim os fogos é sinfonia aos meus ouvidos, enfim. E até a gente achou que passaria o São João esse ano junto com a família, né, no Brasil e tal, mas devido aos acontecimentos nós não podemos, mas não tem problema, porque faremos o nosso São Joãozinho aqui em casa, né? Infelizmente não vamos poder convidar os amigos, porque ainda não está liberado aqui no Quebec. As reuniões familiares, elas só acontecem no exterior, né? Nas áreas externas. Mas enfim, simbora. Hoje eu vou levar vocês para me acompanhar, já são 11h40. Acabei, entre aspas, de terminar minha aula de francês, pedi a professora para me largar mais cedo, né? E vou ter aí um dia de cozinhar, ornamentar a casa e tal, e vocês vão passar o dia comigo. Porque eu sempre digo que morar aqui no Canadá é ter os seus desejos alimentares, assim, viáveis, né? Os desejos alimentares do Brasil. Aqui eu como tudo que eu tenho vontade, gente. Eu comia muito açaí no Brasil, aqui eu como açaí, eu compro a polpa do açaí e processo o açaí aqui, faço o açaí batido, como eu comia no Brasil, bolo de rolo eu faço, enfim. A gente encontra os ingredientes para tornar viável, né? Os nossos desejos alimentares no Brasil. Aqui eu faço feijoada, aqui eu faço tudo. Nessa época junina, a gente utiliza muito milho, não é verdade? Bem, o milho daqui, que eu vou utilizar nas minhas receitas, é milho enlatado, certo? Porque ele funciona melhor do que o milho. Eu vou mostrar pra vocês o milho. Eu fui em 2 supermercados diferentes, né? E o milho daqui, ele é extremamente doce e ele tem muita água. Ele tem pouco sumo, entendeu? Ele é muito novinho. Então, assim, não dá pra fazer pratos, né, com ele. Não dá pra fazer uma pamonha. Eu, pelo menos, acredito que não. E como pamonha dá o maior trabalho do mundo, eu não me habilitaria a fazer e depois não prestar. Eu comprei num outro mercado, porque assim, até isso, gente, eu sempre encontro milho o ano inteiro, mas eu fui no mercado que eu sempre encontro, não tinha um pra contar a história. Aí fui no outro, tinha 2 caçambinhas dessa. Aí eu trouxe os milhos bem verdinhos. Eu disse, não, mas eu vou levar, porque São João é milho, então eu vou cozinhar alguns e pronto. Aí quando eu fui no terceiro mercado, aí eu achei uns milhos mais maduros, né? Aqui, ó. Só que mesmo assim ele tem muita água e ele tem pouco sumo. Então assim fica difícil de fazer comida típica, né, com eles. Então eu vou utilizar eles para assar e cozinhar hoje para botar na minha mesa. E vou fazer meus ingredientes. Não vou fazer pamonha, não vou fazer canjica, porque se não for realmente uma pamonha, uma canjica. Mas eu vou fazer bolo de pamonha, né? E outras coisitas, vocês vão ver, tá certo? Vocês vão ver que morar aqui é possível sim a gente encontrar bastante coisas e viver confortavelmente com os nossos desejos alimentares. Gente, o calor tá insuportável, a gente tá aqui em pleno verão e eu tô suando bicas. Já fui trocar a blusa porque acho que essa é mais confortável, deixa o sovaco respirar. Ai, Senhor, muito, muito, muito quente, ainda mais com o fogão aceso.
Mas tá saindo, já saiu, já botei no forno agora o primeiro bolinho, um bolo de pamonha. Já botei o milho ali pra poder, dá pra ver? Pra poder ir ganhando tempo, pra poder fazer as outras coisas. Gente, sabe o que é isso? Cocada. Já saiu alguns bolos e agora tá saindo uma cocadinha. Uma cocadinha de leite condensado. Eu tô fazendo tudo em porções pequenas, porque como só é pra gente e também para não estragar, então tô fazendo tudo em porções bem pequenininhas, só para compor a mesa e trazer à nossa memória esses gostinhos da nossa terra. Fui ali chamar o marido para dançar, mas o marido tá na reunião. É, meu bem. Você passa São João no Canadá ou outra terra que não seja o Nordeste. Não tem folga não, meu amigo. É trabalho. E ainda bem que eu tô disponível, porque senão não tinha nem comida, nem festa junina. Mas vamos embora. Arrumando a pista de dance. Porque hoje eu quero ralar o bucho com o maridinho e filhinho, né? Até uma determinada hora. Em ritmo de São João. Vamos lá, veio Matuto. Já estamos prontos. Hein, marido? Beijo, Matuto. Beijo. Feliz São João, meu povo! É o nosso São João no Canadá. Agora eu vou mostrar pra vocês o nosso São João. Porque se depender de alegria, aqui não falta! Quadrilha! Quadrilha, marido! Vou mostrar pra vocês. Deixa só acabar essa alegria aqui. Da Matutinha e do Matutinho. Mostra!
Cadê Ben? Ben tá no quarto, gente, se refrigerando. Pega o matuta aí, marido. Olha a nossa fogueira, gente. Ai, que linda. Abrimos a lareira e tocamos fogo. Olha, o nosso matutinho é do sertão, olha. Mostra ele com detalhes. Feliz São João! Pois bem, gente, passada a alegria, os ânimos já se acalmaram aqui e agora eu vou mostrar pra vocês o que a gente preparou, tá certo? Eu e Ju. Vamos lá. Vamos embora mostrar mais de perto. Vamos lá. Olha. É isso aí, gente, é o nosso Canadá. Essa daqui é a nossa mesa, certo? E vou mostrar pra vocês tudo que tem aqui. Olha o que tem no Quebec. Ixi, foi o vento, foi. Tem paçoca, eu preparei bolo de macaxeira, tem milho cozido, tem bolo de milho, bolo de pamonha, tem rapadura, tem cocada, tem tapioca, tem goiabada e a grande atração da noite tem cuscuz com charque. É isso aí, gente, é o nosso Nordeste aqui no Quebec. E toda a decoração, tudo foi com carinho de uma pessoa, né, de uma decoradora aqui do Canadá, aqui do Quebec, que eu vou deixar no box de informações o Instagram dela, tá certo? Para quem é aqui do Canadá, não deixar de segui-la, porque ela tem cada festa linda, é uma pessoa super caprichosa, tudo de bom. Gente, o cuscuz com charque tá divino, gente. Delícia, que alegria. E eu tô sentindo realmente o quentinho dessa fogueira, tá também? Tá também, marido? Vem, mamãe, vem! Tá quente, gente, tá quente, muito quente. E esse foi o nosso São João aqui no Canadá. Estou um caco de pessoa, mas valeu a pena, certo? Tá bom, tá vendo que tudo é possível, basta a gente querer. Mesmo nós numa terra tão distante, né? Mas a gente arranja, a gente com vontade, a gente faz tudo. Então, o maridinho agradece. Então, se você tá aí do outro lado querendo vir pra cá e acha que aqui não tem São João, não tem se você não quiser, porque se você quiser, tem. E você que não pensa em vir pra cá, mas nos segue, nos acompanha, pega aí as dicas pro próximo São João. Vem fazer a quadrilha aqui com o Canadá e nós. Se inscreve no canal, gente. Se esquece não.